em chuva. Eu peço que caia devagar. Cai devagar, chuva. Olhe esse povo de alegria. Pode cair, mas para devagar. Para nunca mais chorar, oi, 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 oi. Para nunca mais chorar, chuva. Eu peço que caia devagar. Devagar, chuva. Só olhe esse povo de alegria. Para nunca mais chorar. Podemos dar bom dia agora? Bom dia, gente! Coisa boa! Ó, gente que tá aqui em São Paulo, tá chovendo muito. E a gente vê muita gente reclamando. Aí a Elaine chegou pra mim, Gi, o que você acha dessa música? Vamos começar com ela? Eu falei, vamos, nega. Vamos começar com ela, porque, gente, deixa chover, deixa molhar. Imagina que a chuva é de alegria. Tá chovendo de amor, prosperidade, coisa boa, saúde. Então, qual é a sua chuva que você não tá deixando cair aí na sua vida? Pensa nisso, vamos pensar sempre o lado bom, tá bom? Sejam muito bem-vindos, mais um Papo em Dia pra vocês. Mais uma manhã de entretenimento, informação, culinária. Delícia, hein? Vamos começar a chamar nos nossos convidados. Não é a primeira vez que ela vem aqui, porque o rostinho dela já é conhecido. Chefe Dalma Zanforlin. Quero aplausos pra ela, minha gente. Bem-vinda mais uma aplausos vez. Aplausos pra você e todos. Aplausos pra todo mundo. Eba. Então, aplausos. Vai, gente, vamos bater papo. É isso. Pra quem tá assistindo. E pra você também, ó. Bem-vinda, viu? Muito obrigada, Gi. Muito obrigada novamente estar com vocês. É uma alegria. A gente quer. E é uma alegria também o que nós vamos fazer hoje, né? Eu tava comentando isso com o diretor antes de entrar. Falei, esse cuscuz, ele é paulista, não é isso? Porque tem vários tipos de cuscuz, a gente fica confuso. Vários tipos de cuscuz, até comentei bastante com a Elaine sobre isso. O que nós vamos focar hoje, Gi, é num cuscuz de colher. É um cuscuz muito usado nas festas juninas. Ai, que delícia, ele, gente. É molinho, quentinho, imagina isso. E também vamos dar o segredo. É um segredo simples. Vai contar o segredo? Gosto assim, claro, hein? Do cuscuz normal, o paulista. Olha, olha aí que delícia, gente. Olha que maravilha. É uma receita fácil, mais ou menos? Ah, difícil? Meu Deus, Gi, é super. Vocês falaram de festa junina, quero aproveitar. E se alguém souber de uma festa junina que não tenha umas filas quilométricas, gente, me avisa. Me indica aí, por favor, porque eu já fui em duas, não consegui, gente. Muita fila, a galera tá querendo muito festa junina. Me avisa aí vocês. Bem-vinda, viu? Obrigada, mais Gi, uma vez. Agradeço a vocês todos. A gente que agradece. Bom, temos quadro do Dárcio Cavallini, que vai falar sobre fibromialgia. Daqui a pouquinho ele tá chegando, tá aí se preparando. E temos ela, nossa convidada. Vai falar sobre inteligência emocional e financeira. Várias dicas, contar sua trajetória de sucesso. Aplausos para Petrusca Junqueira! Que alegria ter. Bem-vinda, viu? Muito obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui com você, acompanho já você. Então, para mim, é uma alegria estar nessa manhã aqui, junto com vocês. A gente que agradece. O que é mais difícil a gente adquirir? A inteligência, não digo inteligência, né? A inteligência, assim, inteligência emocional ou a financeira? Eu acredito que a emocional, ela faz parte do início, do princípio de tudo, né? Porque se você efetivamente adquire a inteligência emocional, você também vai ter a inteligência nas suas finanças. Então, eu acredito que uma coisa complementa a outra e faz isso ser eficiente em seu favor, em favor da sua família e de todos aqueles que o cercam, né? É boa, isso. Garota. Daqui a pouquinho a gente vai começar, então. Seguinte, a gente vai para o intervalo rapidinho, mas daqui a pouquinho a gente volta, falou? Papo em dia com vocês, vai.